Eu tô aqui no 23º DP com o meu xará, doutor Guilherme Conde, participa com a gente ao vivo. Delegado, como que a polícia fez para prender esse jovem? Bem, boa tarde, Guilherme. Bem, essa investigação ela se iniciou já há algum tempo a partir de informações prestadas por funcionários de um condomínio de luxo aqui próximo à delegacia, dando conta da subtração de alguns fios de energia. Então, nós recebemos algumas imagens, né, de câmeras de vigilância. Começamos a analisar essas imagens e conseguimos, a partir dessas imagens, identificar o veículo que foi utilizado pelos criminosos, eram 4, e a partir de então conseguimos identificar e qualificar um deles, o qual foi preso nessa operação deflagrada pelo 23º DP. Em relação aos outros envolvidos, a polícia já sabe quem são esses outros envolvidos, procura por eles, esse jovem no depoimento falou alguma coisa que possa ajudar nessa investigação? Bem, ele permaneceu em silêncio, né? Não quis informar quais seriam esses comparsas, mas a Polícia Civil continua na investigação, nós apreendemos alguns objetos que podem elucidar aí a qualificação desses demais comparsas e nós também identificamos que esse mesmo veículo e esse mesmo criminoso, eles estavam envolvidos em outros 4 crimes de furtos, também furto num parque municipal e também em face da Secretaria Municipal de Transporte e Mobilidade do município de Goiânia. O Loares sempre fala uma coisa importante lá no estúdio, o delegado, que se tem quem pratica o crime, tem quem compra, o receptador. O que eles faziam com esses fios? Bem, nós temos informações, inclusive, de que esse indivíduo preso nessa operação, ele trabalhava numa questão de reciclagem. Estamos ainda averiguando o local correto, mas acreditamos que esse local seja, na verdade, um ponto de receptação de objetos furtados, né? Então, a investigação ainda procede. Então, pode ter... A polícia chegou num fio da meada, literalmente, que pode levar a outra situação, né? Exatamente. A investigação vai prosseguir, conforme já dito, e nós vamos tentar identificar quem são esses receptadores, porque, certamente, esses fios de cobre, que têm um alto valor de mercado, estão sendo entregues aí em diversos pontos e estamos aí próximos a desvendar quais são esses pontos. O Loris está falando, doutor, que para o pessoal fazer o corte dessa fiação, eles precisam ter um equipamento especializado. Eles eram especialistas, tinha equipamento para isso ou eles iam na sorte mesmo? Bem, não. Como pela quantidade de crimes praticados, Loris, acreditamos que eles já, pelo tempo que eles estão praticando, que eles já se tornaram especialistas mesmo, porque eram fios de alta tensão, eram fios localizados em postes de difícil acesso, inclusive de iluminação pública, então nós certamente acreditamos de que eles já possuíam uma especialização bem profunda nessa arte de retirar esses cabos de alta tensão. Dá para mensurar mais ou menos o tamanho desse prejuízo, delegado? Bem, somente no condomínio próximo aqui à delegacia foram R$30 mil. Acreditamos também que no Parque Macambira, um parque municipal, que esse valor possa ser inclusive mais alto. Então, nesse ponto, nós destacamos o prejuízo, inclusive, para toda a sociedade, né? Para toda a sociedade, já que trata-se de bem público. Tá aí, viu, Loares? Prejuízo grande, vultuoso, dessa ação criminosa, que inclusive certamente vai ser maior, né, delegado? O senhor está apurando isso, a delegacia apurando, direto aqui do 23º DP, Loares.